E aí, pessoal do YouTube, sou David Tech e hoje vou trazer mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje vou dizer se valeu ou não a pena comprar o iPhone 5S. Quem acompanha o canal sabe que a gente faz muitos valeu ou não a pena comprar de aparelhos Android e a gente conversa sobre as especificações do aparelho. No caso, nos iPhones, na Apple em si, a gente não pode conversar sobre as especificações porque elas em si são bem baixas, mas elas apresentam desempenho de aparelhos Android com muito mais memória RAM, muito mais processamento, porque justamente a Apple ela tem um sistema mais otimizado. Não significa que seja melhor, mas ele é mais otimizado, ele sabe funcionar com menos hardware, beleza? Gente, basicamente, minha irmã tem esse aparelho e muitos amigos meus. Eu conversei com esses amigos e eles falaram que não jogam no aparelho. São adolescentes básicos que eu chamo. Não é igual a mim, que tem um canal no YouTube e preciso ter um aparelho top, no caso, que é o caso do Galaxy S6 Edge. Eu preciso de desempenho porque eu faço muita coisa no celular. O adolescente básico, a pessoa básica, ela quer fotografia e redes sociais. E o iPhone 5S dá conta disso. Ele dá conta disso com ótima qualidade. Boas fotografias, a galera tira boas fotos com ela. Todo mundo que eu conversei que tem esse aparelho fala que as fotos estão felizes com a qualidade da câmera dele. Vocês podem olhar isso em qualidades de câmera, em teste de câmera que vocês podem ver em outros canais até. Se pedirem, eu posso até fazer aqui no canal. E essa galera me fala que tá feliz com a câmera e tá feliz com o funcionamento dele em redes sociais. Então não precisa de jogo. Quer o iPhone 5S? Quer um iPhone pra jogar? Não compre o iPhone 5S, porque em 2017 ele trava consideravelmente em jogos. Então você tem que focar em quer um iPhone de até mil e poucos reais. Para câmera e aplicativo de redes sociais e outros apps assim de fotografia, edição básica e de fotos. Então, se o seu foco for esse, o iPhone 5S é um dos melhores aparelhos para você. Você quer ter um aparelho da Apple. Se você comparar com o Moto Z Play, com Asus Zenfone 3.1, esses aparelhos de mil e poucos reais Android, aí o iPhone perde, porque ele não tem um desempenho tão bom em jogos, entende? Mas nos outros quesitos, ele tá ali, entendeu? Ele é um bom aparelho. A questão é essa, eu sou o cara do Android, entendeu? Eu prefiro pegar um Z Play se eu tiver eu com a grana, eu prefiro pegar um Zenfone 3.1. Mas a galera que chegou nesse vídeo, muita gente quer saber da Apple, porque quer um Apple, quer ter a oportunidade de ter um Apple. Eu entendo, faça com o seu dinheiro que for bacana pra você, tenha felicidade aí. Então é isso, o canal da Tecnil tá pra te ajudar aqui, tirar suas dúvidas no mundo da tecnologia. Geralmente eu comento especificações, detalho bem as especificações, falo de outros aparelhos na faixa de preço. Mas no caso do iPhone eu decidi não fazer isso, beleza? Qualquer dúvida deixe nos comentários, acesse o canal, tudo sobre tecnologia e informação, o canal da Vistec New, sabe que conhecimento é tudo. Até o próximo vídeo, galera. Fui! Like, inscreva-se!